Pessoal, lembrando, quem quiser participar do nosso próximo podcast, deixe os seus nomes nos comentários do canal do YouTube, no Facebook ou no nosso site. Esperamos vocês na próxima! E aí, galera! Sejam bem-vindos a quinto episódio? É, né? Quinto episódio do Nihoncast. Dessa vez, pessoal, a gente vai falar sobre fanwork, que é trabalhos feitos por fãs, fãs otakus para suas obras queridas, né? Estamos aqui então com o Luiz. Luiz? Não estamos aqui com o Luiz. Tá, não estamos aqui com o Luiz, estamos aqui com o Zara. Yo! E aí, Nihon Questeiros ou sei lá o que é. E com o Miguel. Takumu na Matata. É. Dizer. O Luiz, ele estava aqui. O Luiz estava aqui, mas ele evaporou, então, né? Quando ele chegar, ele dá um oi aí pra galera. Vamos prosseguir. Fanwork. Fanwork é aquele trabalho que fãs fazem. É. Existem vários tipos de fanwork. Sabe quando tu tá lá no Facebook e tu acha aquelas imagens... Beleza. Ah, aí, ó, o Luiz chegou. Pronto. Quando tu tá lá no Facebook e tu acha aquelas imagens que são feitas por fãs, desenhos e coisa e tal, aquilo é um fanwork. Assim como músicas de animes traduzidas, mangás feitos por fãs, e tudo mais, isso são tudo fanwork, né? Então vamos falar um pouco sobre esse mundo dos fãs hoje. De boas, nós somos fanworkers. Nós somos fanworkers. Eu acho que esse trabalho do podcast não é bem um trabalho de fã, assim, vamos dizer, né? Não é bem um fanwork. Mas o que a gente faz na Nihon em si é um fanwork, porque a gente traduz mangá, a gente traduz anime, filme, no caso, e músicas, e agora a gente tá conversando com um fandub também. Então é tudo isso é fanwork. Vamos começar falando sobre fanfic, que eu acho que é a fanwork mais conhecida. É, e também mais utilizada, né? Principalmente por garotas. Verdade. E a gente escuta muito assunto de fanfic vindo das fuxojis, né? Isso. Que gostam muito de... E dessas fanfics. De yaoi. Essas fuxojis. Então, vocês já leram alguma fanfic? Só milhares. Quê? Só milhares, cara. Fanfic de que vocês já leram? De tudo. Eu leio as que me mandam, eu não sou muito de procurar fanfic, na verdade. Seis. Cara, eu entro em site fanfic, tipo assim, hoje eu tô afim de ler hentai. Exemplo. Safadinho. Acho que parecer interessante, eu leio. Mas não é todos que eu leio, só porque é hentai. É, tem que estar bem escrito, não pode confundir mais com umas... essas coisas. Ah, igual... Quem já viu uma fanfic da Fátima Bernardes e do Julian Bonner, cara? Não. Eu não, cara. Eu vi. Eu não li, mas eu vi. Eu não faço titular nem questão. Encontro com Fátima Bernardes. Não, era... E aí, seus niggas? Ah, o Heron! Ai... Welcome. Não chegou. Welcome to the Nihoncast. Tudo bem? Oh, arigato. Como assim, Fátima Bernardes, cara? Ok. Cara, a gente tinha parado. O Nia, velho. Se você entrar, tipo, Fátima Bernardes e William Bonner, você acha, cara? Eu acho, não sei. Eu fiquei... Quando eu vi isso, velho, eu não fiz nem questão de ler, cara. Eu fechei na mesma hora. É meio bizarro. É uma fanfic de como eles se conheceram e a dificuldade, sei lá.
Ah, velho, ontem assim que me contaram, mas eu não fiz questão de ler. Aí no final da fanfic, boa noite. Eu já escrevi fanfic, era uma fanfic sobre Pokémon. Eu não lembro como é que era o nome. Eu não lembro como é que era o nome da fanfic. Era Pokémon Bowen Stories, eu acho. Uma coisa assim. Eu fiz 7 capítulos dela, mas daí eu parei, porque na época a internet era muito ruim, era ruim de fazer os negócios, eu tava começando na faculdade, tava sem tempo pra escrever. Ok, mas... desculpas. Qual era o gênero? Era de Pokémon, cara, era aventura e esse esquema aí. Só que, tipo, eu não me dei bem pra escrever a fanfic de Pokémon, porque eu tenho o costume de escrever essas coisas muito... Assim, é muito detalhado, é muita enrolação, tá ligado? Tipo, um cara quer ter um amigo agora, tu vai descobrir daqui um pouco que ele é teu inimigo e, sei lá, depois tu descobre que Luke, eu sou seu pai, tá ligado? Aí minhas fanfics são muito assim e, sei lá, o pessoal não curte muito, eu acho. Daí depois de fanfic, eu acho que fanfic, os dois canais mais grandes de fanfic que tem é o... aquele Nya Fanfiction, né? E o Anime Spirit, que parece que mudou o nome agora, é Social Spirit, que tem bastante fanfics. Era lá que eu escrevia. Eu acho que ainda deve ter lá uns 3 ou 4 capítulos da minha fanfic. Eu vou, Emanuel. Se tiver lá, eu vou deixar na descrição pra, pra galera ver. O link da descrição, isso aí. Agora, fanfic é mais ou menos um livro, é uma história, um roteiro que as pessoas criam. Geralmente não, mas acontece de algumas fanfics virarem mangás depois. Que são chamados de fanzines. Ou, no caso, você pode virar um livro chamado 50 Tons de Cinza. Eu ia comentar isso. Ou você pode virar um livro chamado 50 Tons de Cinza, mas não vamos entrar no assunto do 50 Tons de Cinza aqui, não. Cara, geralmente o fanfic ele pega coisas que já existem, então seria meio complicado pra ser publicado. Geralmente são light novels que são publicadas. Sim. Que são bem diferentes de fanfics. Aí é que tá. O fanzine também é um mangá feito por fã, entendeu? Ele não é feito pra ser publicado. Ele é feito um mangá por fã, tipo, sei lá, eu e o Heron, a gente se junta, cria um mangá sobre Dragon Ball e a gente distribui na internet, tipo, é o mesmo trabalho de fã, tá ligado? É a mesma coisa que fanfic. É, sem fins lucrativos, é a mesma coisa que fanfic, só que desenhado. Isso chama-se fanzine. Eu lembro que existiam vários grupos de fanzine no Brasil, incluindo aquela revista Anime D.O., eu não sei se alguém já leu ela, ela vinha, né, nas partes finais da revista, vinha uma lista com algumas fanfics de alguns desses grupos e o contato deles pra te comprar a fanfic deles, a fanzine deles. Tu mandava o dinheiro e eles te mandavam por correio a fanzine impressa em, acho que folha de ofício, não sei, daí vai do grupo, depende do preço também que tu paga. Mas... existiam, e ainda existem, vários grupos de fanzine desses. E muitos dessas pessoas que fazem fanzine depois acabam virando desenhistas de verdade. Vão trabalhar nessas empresas aí, tipo, sei lá, Abril e outras editoras. Shonen Jump. Shonen Jump, Vai sonhando. Ah, mas é interessante, né? O que começou como um trabalho sem fins lucrativos acaba se tornando algo profissional. Pois é, e incluindo 50 Tons de Cinza, né? Que a gente pode, a gente pode achar ruim, mas veio de um fanfic, né? Trabalho de fã pra fã e... baseado numa obra muito bela, né? Baseado numa obra muito bela, E se tornou um livro e rendeu dinheiro, então... Eu não tenho nada contra os 50 Tons de Cinza, sabe? Tipo, eu não gosto, mas tem quem goste de fazer o quê? Ela tá cagando dinheiro e não tá nem aí. Enfim. 50 Tons de Cinzas, é? É. Foi... seria muito estranho falar que eu não sei do que se trata. Olha, sobre sadismo.
Olha, na verdade seria bom, Luiz. Eu não sei, mesmo. 50 tons de cinza. 50 tons de cinza? Tu quer explicar, Zara? Ok, eu sei um resumo basicão. Então, vamos resumir aqui. 50 tons de cinza é a história de uma garota que provavelmente tem todas as inseguranças e medos que o autor põe nela de propósito para as mulheres se identificarem e que conhece ou vai entrevistar um empresário, um ricão famoso, claro, com certeza. E é óbvio que ela, durante a entrevista, fica molhada e com vontade de dar, com certeza, era uma mulher e ela tem insegurança. Logo, eu não lembro o que acontece, mas eles vão se conhecendo e de repente, pá, ele dá um... Como é que é a palavra? Um coitaço? Não. Isso. Ele dá uma... Indireta? Não é uma sugestão. Ele dá uma... Cantada? Ele mostra o quarto vermelho da dona. Tá. Mas enfim, e depois ele meio que firma um contrato. Eu não sei dizer exatamente o que que era, mas era alguma coisa que ela tinha que submeter ao que ele quisesse fazer com ela, e em troca ele daria o que ele quisesse pra ela. Claro, um livro super importante, que não nos ensina a ser materialistas. Mas enfim... Peraí. Ela tem que fazer o que ele tudo. Quer... Tudo. Tudo que ele quer, pra ela poder fazer o que ele quer. Não. Ela tem que fazer tudo que ele quer e ele dá tudo que ela quiser pra ele. Que ela quiser. iPodzinhos, carro, avião. É, dinheiro, viagem e tal. E daí, assim, basicamente, ele comprou uma prostituta fixa. É. Exatamente. E daí, tipo assim, ele que é a dominatrix do relacionamento. E daí no caso é que brota todo o sadomasoquismo e tal. E aquela chicotada. É, aquela chibata louca. Ok, e esse é o livro super interessante. E esse livro, pra quem não sabe, foi uma fanfic baseada em Crepúsculo. Crepúsculo. Nossa. Pois é, eu sinceramente eu prefiro Crepúsculo, porque pelo menos não, o cara do Crepúsculo não tem uma prostituta fixa. Digamos, né? Assim. Sei lá, cara, 50 tons de cinza parece melhor, porque não tem. Eles não esculacharam com os vampiros e lobisomens, pelo menos. Mas cara, 50 tons de cinza parece melhor porque dá pra pôr no escuro da porta. Cara, no livro de Crepúsculo tá dizendo, ele não diz claramente que eles são vampiros. É a menina lá, que eu esqueci o nome, que inventa que eles são vampiros. Isso. Mas o cara nunca diz que é vampiro. Ele nunca se autodomina vampiro. Isso é importante se ressaltar, tá? É uma coisa que eu não sabia. É, no universo, tecnicamente, no universo do Crepúsculo, não são vampiros nem lobisomens. A parte dos vampiros, quem dá esse nome de vampiro é a Bella, que é a personagem principal. De Bella, uh-huh. É, mas também, se tu for parar pra pensar, ela também chama ele de Homem-Aranha uma hora do livro. Chama. Pronto, estragou o nome do Homem-Aranha, velho. Eu li o livro. Ela fica indecisa se ele é o Homem-Aranha, o Superman ou um vampiro. Mas... Pra que estragar com o folclore americano? Vamos foder com a vida da Marvel e da DC também. Aí, olha só, quem diz vampiro é ela. Ele não se diz vampiro em nenhum momento do livro. Ele se diz um monstro. Na verdade, ele também gosta de ser chamado de vampiro. Exatamente, ele se diz um monstro. Ele fala várias vezes que ele é um monstro, mas ele não diz que ele é um vampiro. E quanto aos lobisomens, eles não são lobisomens. Tanto que... São transformistas. É, tanto que no... Eita. Não, sem zoeira. Eles só se transformam no animal, eles são uma espécie diferente. No terceiro livro, eles explicam tudo sobre aquele clã dos lobisomens ali. E eles não são lobisomens, eles eram... São filhos do Tony Ramos. Eles eram um clã de índios que tinham o poder de... dominar animais, tipo, eles saíam, a alma deles saía do corpo deles e se misturava com a alma de algum animal para participar de batalhas. Depois eles saíam do animal e voltavam pro corpo deles. Só que aconteceu uma treta aí, não sei, uma bruxa, alguma coisa, não sei, não me lembro o que foi que aconteceu. Que um desses caras, quando saiu do corpo dele e entrou no corpo do lobo,
é, parece que se apossaram do corpo dele, ou mataram ele, não sei. E ele teve que morar dentro do corpo do lobo, entendeu? Aí foi quando nasceu... Pra fazer cagada. É, foi quando nasceu esse esquema dos lobisomens aí, que aí o clã, ao invés de ficar com esse negócio da alma sair e incorporar, no, incorporar o animal, ele se transformava em lobo, por causa desse evento que aconteceu. Mas, tipo, contei assim mais ou menos, né? Eu nem lembro mais como é que foi. Eu li o livro, mas eu não lembro como que era a história exatamente. Ah, mas é, é até bem melhor, né? Ficar fazendo aquele jutsu da Ino pra ficar saindo do corpo é mó... né? Então, é... voltando aos fanzines. É, fanfic, né? São livros que viram roteiros pra fanzines, que são mangás. E isso aconteceu com... Até agora, isso. É, isso aconteceu com Dragon Ball AF. É. Dragon Ball AF era uma fanfic que virou roteiro, que virou fanzine. Aconteceu com, acontece muito com Dragon Ball isso. Várias pessoas criam fanfics e fanzines de Dragon Ball. E, ultimamente, saiu o Dragon Ball Epsilon. Que é ótimo. Não. Acho que vocês já devem ter ouvido falar, não? Dragon Ball Epsilon? Já. Eu até... Dragon Ball Epsilon. Tentei assistir o primeiro episódio, mas não curti os gráficos. Ah, tá. Se liga nesses graphics. A história até ficou legalzinha, cara. Eu gostei. Eu gostei também da história, mas o desenho é bem ruimzinho até. É muito computadorizado, mas sei lá. Também não pode exigir que o cara que é um fã desenhe os personagens como a Akira Toriyama, né, cara? Exatamente. Não, tudo bem, mas não é por isso que eu tenho que gostar, né, cara? É, não, tá certo. É. Mas assim, ó. Você tem que gostar. Só que também não pode exigir que o cara faça no mesmo nível. Eu não preciso exigir, eu só falei que eu não gostei. Então. Eu sei, beleza, tô falando. É, mas... sem briga. Outras peças. Sem briga, sem meninas, briga. Meninas, as duas são lindas, tá? Agora vamos parar. Tá bom. Então. Mas eu sou um pouco mais. Ah. Tá, olha só. É, o Dragon Ball Epsilon é um bom exemplo de fan draw, que é um desenho ou um anime feito por fãs. É, ele provavelmente era um fanzine antes, ou talvez até uma fanfic. E virou fan draw porque o cara achou alguém que sabia desenhar e animar, ou porque ele aprendeu sozinho. E eu lembro de dois, só dois exemplos de fan draw. Tá? Que é o Dragon Ball Epsilon e o Digimon The Invasion. É, são dois exemplos de fan draw que eu lembro. Se alguém lembrar de mais algum, por favor, avise. Pior que eu tô tão desligado que nem sei se eu já vi algum fan draw, eu não sei. Não. Então, o caso de ser ruim, como o Luiz falou ali, ser ruim a animação, no caso... É que, pensa, cara, eles são fãs também fazendo um negócio amador, né? Então, é mais ou menos a mesma coisa que fansings e fandubes, que serão o próximo assunto que a gente vai tratar. É, não tem como tu exigir uma qualidade profissional daquilo ali. Até porque o cara que é fã, que faz um desenho animado, provavelmente ele não faz só isso, sabe? Ele deve, pelo menos, estudar. Tirar algo na vida. É, ele deve, pelo menos, estudar ou trabalhar. Se não, faz os dois ainda, né? Sim. Mas enquanto em relação às fanzine e fandublagem, não é que discorde, mas até que é bem relativo. Enquanto um fandual a pessoa tem que ser profissional na área, numa fanzine a pessoa só tem que ter uma voz boa. Quer dizer, eu já vi gente que dublou melhor que a original até. De tão profissional o cara era. Exatamente. Falando do fandual... Nem sempre precisa ter uma voz boa, cara. Tem gente com... Só manjar dos programas de edição de voz. Não, mas tipo, tem gente que tem uma voz mais bugada do que a minha, que tipo, que tá dublando por aí. Só que tipo, eles pensam muito que, na minha opinião, óbvio, eles pensam muito que a voz é o que importa, mas tipo, qualquer coisa, se a tua voz aparecer na TV, ela vai ficar famosa, entendeu? Aí, ó, a dica que o Heron dá pra você, que é ter uma voz conhecida. Tipo, foda-se se você tem a voz bugada, só tem que botar a tua voz na televisão que vai ficar famoso. É, a gente quer se reencontrar.
Dali, Guaraná. Mas então, o Fandral, ele automaticamente já puxa os dois próximos assuntos, porque não adianta nada tu ter um desenho animado e tu não ter voz nesse desenho, nenhuma abertura. A não ser que seja um desenho mudo. É, mas eu acho que em 2014 não vai acontecer esse negócio de desenho mudo. Mas se for o Fandral do Charlie Chaplin? Tá, ok. O Fandub. O Fandub foi criado. Ele foi criado basicamente pra treinar as pessoas que querem ser dubladoras de verdade. Mas ele é muito usado em fandraus também. Tipo, eu acho que ele se popularizou nas fandraus. Não tão nos treinamentos de dublagem em si. Sim, o fandub é quando um fã, né, pega e dubla um trecho de anime ou até um anime inteiro. Fala, Zara. Não, eu ia comentar que é até normal que essa fandublagem passe no fandraw. Você tá fazendo um desenho animador e fala: o dublador profissional, vem dublar meu desenho aqui. É. Meio óbvio. Se bem sugeriram isso pra mim, cara, pra eu colocar no caminho. Sugeriram isso pra mim, cara. Ao invés de colocar fandub no caminho e colocar, pegar a equipe da Level Up que gravou a voz dos personagens e colocar pra dublar. Mas o dublador não vai aceitar fazer isso, cara. Ele aceita se tu pagar. Mas... detalhe, se tu pagar bem. Mas então, cara, fandubs. Existem fandubs boas e existem fandubs ruins. Alguém pode me dar um exemplo de uma fandub boa? É difícil ter um grupo de fandub. Geralmente eles pegam um anime e criam esse nome pra dublagem. Tipo, dublagem de Anohana. De fandublagem, assim. É meio difícil ter. Exatamente, é difícil ter um grupo que faz fandub. Eu acho que a gente começou agora com esse esquema de fandub no Animon, e eu acho que a gente tá fazendo bem diferente do que o pessoal geralmente faz. O que eles fazem? Eles pegam, botam, fazem uma página no Facebook pra o anime que eles vão dublar, e dizem assim: ó, quem quiser participar, chega aí, faz os testes e deu, tá ligado? Se é isso que você tá fazendo? Se o mesmo... exatamente, só que tem um diferencial aí. Se o mesmo... eu quero bem maior, né? Se o mesmo cara, o mesmo organizador, for fazer outra fandublagem de algum outro anime, ele vai fazer a mesma coisa de novo. Vai fazer a página e vai dizer quem quiser que venha. E eu não tô fazendo isso. Eu tô fazendo isso agora, no momento, porque é o primeiro projeto da gente. E eu preciso atrair os fandubladores. Só que todos os fandubladores que estão vindo participar, eu tô colocando num grupo chamado Nihon Fandub. Entendeu? Inteligente. E esse grupo vai ficar lá, e toda vez que eu tiver uma fandublagem, eu vou procurar fandubladores do grupo, entendeu? Eu só vou procurar fandubladores de fora, caso não tenha gente no grupo pra fazer tal personagem. Sim. Que é bem difícil, já que a gente consegue homem pra fazer voz de mulher, mulher pra fazer voz de homem. Ah, meu Deus. Bah, verdade, né? Meu Deus, Naruto, pare de nos confundir. Demorou duas semanas pra mim acreditar que a voz da menina era um cara, velho. Pra mim demorou um mês pra acreditar que a voz do cara é uma mina. Aliás, parabéns, cara. Muito bom. Quase que excitado aqui. Nossa. Vocês estão falando do... da menina de rosa, aquela do desse desenho. Vocês estão falando da menina de rosa do Digimon, né? É. Airo. O que? É um cara? É um cara. Aquela voz. Aquela voz é feita por um garoto chamado Eric. It's a trap! Cara, tipo, muito perfeita a voz dele nela, cara. Quem quiser ver, vocês que estão escutando aqui o podcast e ficarem curiosos, no nosso canal tem um trecho da fandublagem que foi o teste do Eric e do Marcelo Quirito para os personagens Airo e Tagiro, respectivamente.
E vocês podem conferir lá como ficou a voz dele na personagem feminina. Caiu como uma luva. Caiu como uma luva. O Marcelo é muito querido. Incluindo, nós tivemos dois testes pra ela, que foi do Eric e da Joyce. E o meu? E... não, tu não participou do teste da, da Ayla. A gente, é, teve dois, a gente teve dois testes pra Ayla, que foi o Eric e a Joyce. Cara, os dois ficaram muito perfeitos. Eu quase me apaixonei na parte que... na parte do finalzinho da fala dela. E a Joyce fala assim no finalzinho. É um roxo bem lindinho. Nossa, cara. E o teste da Joyce foi impressionante. Eu realmente, cara, eu me apaixonei pela voz dela. Só que a do Eric combinou mais. Ah, cara, pode crer, velho. Meu Deus do céu. Nossa, cara. Eu não tô absorvendo essa informação, cara. Não é um homem. Cara, só você lembrar que a voz do Naruto quem faz no japonês é uma mulher, cara. E no, sim, e é, só tu lembrar, é só tu lembrar que a voz do Naruto quem faz nos Estados Unidos, no Japão, no Brasil. China, no Brasil são todas mulheres. É. É que é mais fácil mulher fazer a voz de homem. Eu sei que eu me apaixonei pela voz da Joyce, só. Ponto. Quase indireto. Eu sei que eu apaixonei pela voz daquela dubladora que eu te mandei, cara, a voz. Então. Ah, do Caminhos de Insurgente? É, velho. A voz dessa menina é muito linda, cara. Okay. Indireto do Miguel. Pronto. É. Ok. DJ é uma música romântica. Miguel é uma música romântica. Você que fez o teste. Pera aí, como é que é o nome da personagem do Caminhos de Insurgente? O seu ou dela? Dela. Elesis. Como é que é? Elesis. Elesis. Então tá. Você que fez o teste para o papel de Elesis no filme O Caminho de Insurgente, saiba que o Miguel está apaixonado por você. Ou por sua voz. Você, Joyce, que fez o teste de Airo, saiba que eu sou apaixonado por você. Tá? Joyce, aí, ó. Você chama pra ir no cinema, mano. O que é? Chama ela pra ir no cinema. Cara, eu até chamaria... mas ela mora muito longe. Ah, tá. Muito longe, quanto mais ou menos 2 quarteirões. Muito longe, mais ou menos 3.500 quilômetros. É, mas é aqui, cara. Deve ser aqui do lado de Goiânia. Não, cara. É... Ceará. É, bem longe. É. Ok, continuaremos com o assunto. Continuando com o assunto. É... fansing também é muito importante nas fandraws, porque são as músicas que vão para as aberturas geralmente. Levante as mãos, que foi a fansing que eu e a Daniela Rodrigues criamos para o nosso anime. Ficou bom. Para a nossa fandublagem. E tem outras também, tem várias pessoas que fazem fansings que são muito talentosas. Eu posso citar o Marcelo Quirito, que ele faz várias fansings boas. Tem o Ricardo Júnior também. Tem o PH, que eu me esqueci o canal dele. Acho que é Palhaçada isso aí, se eu não me engano. O nome do canal dele. Palhaçada isso aí, né? E vários outros. E agora, ultimamente, também teve... a banda The Kira Justice começou a fazer fansings também. Que tecnicamente eles não chamam de fansings, são só. Eles chamam de aberturas dubladas, mas ok. É a mesma moral, eles pegam, traduzem e cantam. Eu não posso dizer que eu gosto de todas as fansings de todo mundo. Tem fansings de. Todas essas pessoas que eu falei são boas cantoras, eles. Eu gosto da música deles. Só que, de todas elas, sem exceção, tem músicas que eu não gosto. Mas isso não torna eles cantores ruins, tá? Só que eu não gosto. Eu não gostei daquela FT que a Dick Justice fez, cara. Qual? Não ficou a última, a terceira abertura de Fairy Tail que eles fizeram. Não ficou tão legal, velho.
Mas em compensação, a primeira que eles fizeram ficou linda, cara. Ficou? Exatamente. Ficou pra caralho. No caso da The Kira Justice, eu posso citar a Sigin, do Naruto. Que linda. Alones. Alones. É, a primeira do Fairytale, que eu esqueci o nome. Snow Fairy. Snow Fairy. Snow Fairy. Yeah. A Shala Rechala, versão do filme de 2013. Uhum. Foram todas que ficaram ótimas que eles cantaram. Mas tem umas que fizeram full, né, cara? É, foram basicamente as versões full. Mas tem umas que é complicado do cara gostar, tá ligado? Mas só sempre tem alguém que gosta. Enfim. Eu fiquei todo animado quando eles falaram que iam gravar Ichiri no Hana, cara, do Bleach. E quando eu vi a tradução, tipo, eu fiquei meio decepcionado, velho. Nem pela tradução, mas não é muito bem a música, cara. Capivara comendo paçoca. Nossa. Então, eu acho que tudo isso que a gente falou hoje são exemplos de fan work. Existem outros exemplos de fan work, mas acho que esses são os que a gente podia falar aqui. Os outros exemplos podem ser fansub e Scanlator, que são os caras que traduzem mangás. São fanworks também, são trabalhos de tradução, ambos, né? Um de tradução em imagem, que é no caso do mangá, e o outro de tradução em vídeo, que é o caso dos animes. Tem também traduções de light novel. Também existem as traduções de light novel, só são que mais não tem bem um nome específico pra isso, eu acho, né? Não. Mas é tradução de light novel. Que é pode que ser quadrada. Geralmente quem faz Scanlator, às vezes também acaba fazendo light novel. Sim. Pode ser enquadrada também em tradução de games, né? Porque tem muitos games que não tem tradução em português e os fãs vão lá e traduzem. Ah, isso é um ótimo trabalho que eles podem fazer. Também é um fan work. Isso. Tá. Eu participei de um. Eu ajudei pouquinha coisa, mas ajudei. Foi o Saia no Uta. Uma visão nova que foi lançada uns 10 anos atrás, só teve tradução no final do ano passado. Eu tenho que começar a jogar visual novel pra ver como é que é. E agora eu tô também ajudando na tradução de Clened. Mas eu tô ajudando mais de verdade. Mais a fundo. Parabéns, Luiz. Continue assim. Por favor, cara, termina Clened e depois me manda o jogo, velho. Eu quero jogar em português. Eu tô traduzindo a rota da Tomoe agora. Piada do dia! Oferecimento? Apoio! Não, pera. Oferecimento. Remédio anti-estresse feminino Gina. Está estressada? Tome nova Gina. O Luiz começou a rir antes. O que o galo foi fazer na delegacia? Tirar o pinto da cadeia? Fazer um boletim não. De ocorrência? Não. O que, Manuel? Soltar a franga. Essa é antiga demais, cara. Tá, ok. Já tá respondendo. Partiu então, notícias! Não pesquisei nada, cara. Não ouvi. Tranquilo. Tranquilo. Japoneses elegem os piores live actions baseados em mangá. Dragon Ball. Peraí, Dragon Ball Evolution pode nem ser considerado live action. Antes, eu quero que vocês nos digam qual é o pior live action na opinião de vocês, baseado em mangá. Dragon Ball! Padrinho Dragon Ball! Nossa, velho, relaxa. No! Nossa, eu imaginei o cara pegando o microfone e enfiando na goela pra dar esse som. Comeu o microfone. Olha, se fosse só pra dizer live action baseado em desenho animado ou em qualquer outra coisa no estilo, eu diria que Padrinhos Mágicos foi o pior. Padrinhos Mágicos foi uma... Live action de Padrinhos Mágicos?
eles Drake, literalmente... O que você tá fazendo aí, Drake? Sai daí. É? Ah, não. Eles sabe qual é o pior live action de todos, cara? Ah. Super Mario. Não. Ah, sim. Não, cara. Street Fighter. Street Fighter. Cara, Street Fighter não... do Van Damme, cara. É. Enfim, pros japoneses... Pros japoneses, a lista tá mais ou menos assim, ó. Em 12º tá Kuroshitsuji. Realmente, o Mortomo tava com uma cara meio cagada naquilo, velho. Eu nem sabia que tinha live action naquilo. Eu também não sabia, cara, novidade pra mim. Agora eu vou procurar pra assistir, então, não, enfim. Não, cara, não vejo isso. Em 11º lugar tá Battleship, Space Battleship Yamato, que é Patrulha Estelar, em português. Nunca ouvi falar. 10º lugar, Yatterman. Não, em 9º, Hulkies. Em 8º, Casher. Hulkies? Em... É? Onde cara verde? Hulkies. Não, é com, é com R2Os, cara. Ah, tá. É, em 8º, Casher. Em 7º, Kotira Katsuhika com Kameari Kuen Mae Hashutsujo. Nossa. Peraí. deixa eu tentar ler isso aqui, peraí. Kotira Katsuhikaku Kamearikoen Mae Hashutsujo. É esse aí o nome. A Katsuhika do camelo com caco. Manoel, dica, cara. Quando o nome foi muito grande, você fala assim, nome tão grande quanto Anohana, cara. Anohana. Anohana. Tá, então, tipo... Anohana. Ok. Não. É, Kotira Katsuhiko. Pronto. Katsuhika, aliás. Kotira Katsuhika tá em 7º. Tá, mas é por este lado ou Katsuhika? É, faço nem ideia, cara. É com os Tira Kateio Rico. É. Em 6º tá Sazae-san. Tem live action? Tem live action. Eu não sabia disso também. Como eles conseguiram, cara? Fazer um live action de Sazae-san. Em 5º tá Hokuto no Ken. Quem? Já ouvi falar, mas nunca assisti. Eu já vi um cara que tem live action, mas eu nunca assisti. Em 4º tá Nana. Ah, não. Nossa, mas o anime de Nana é tão legal, cara. Mas live action deve ter ficado uma bosta, like a Dragon Ball Evolution. Até em 4º tem que ser uma... Dragon Ball Evolution é primeiro, né, cara? Só pra confirmar. Em terceiro tá Devilman, que eu não sei o que que é. Deve ser Devilman em Wonderland, não? Aquele lá é Deadman, não é? Ah, é. Deadman, Wonderland. Terceiro tá Devilman. Eu já assisti esse anime, eu tô vendo as imagens aqui. Eu só assisti o primeiro episódio. Em segundo, tá Catchaman, em 2º. Agora suspense pro primeiro. Getchaman. Em 2º lugar. Agora eu quero puxar um negócio aqui pra vocês, ó. É... Do 2º lugar até o 12º... Eram todas produções japonesas. Ok? Eram todos... Por quê? Porque é americano. É americano, todas as produções japonesas. Agora, adivinha... Qual foi a nacionalidade que literalmente cagou demais no live action que fez? Americano. Tio Sam. Americano, só porque BR não pilhou a fazer. É verdade. Você não ia cagar muito, cara. Exatamente. E o primeiro lugar é... Que rufa os tambores. Batido de... Dragon Ball Evolution. Novidade. Isso é uma bosta. Dragon Ball Evolution teve 60% dos votos.
tipo, 60% foi só pra Dragon Ball Evolution e os outros 40% foi dividido em 12 live actions diferentes. Nossa, claro, esses 60% foi total. Tipo assim, Dragon Ball Evolution é uma bosta. É uma bosta. Esses caras que não votou em Dragon Ball Evolution, eles devem ter sido tipo assim. Vou dar um desconto pra esses caras, né? Americano. Talvez. Não, cara, normalmente as produções americanas são uma das melhores que existem. Não, são melhores. Finais são... americanas são melhores. Não, a gente tem que concordar uma coisa, cara. As produções americanas são as melhores em questão de qualidade, sim, de imagem, de som, de efeitos especiais e de interpretação de atores. Isso aí. Só que os caras literalmente cagam nos roteiros. Cara, Romancinho escolar. Exatamente, foi isso que eu disse, cagar. Do Dragon Ball Evolution. Filmes babacas de passa na sessão da tarde, por exemplo. Dragon Ball Evolution, se tu for olhar com um olhar crítico pra Dragon Ball Evolution, tu vai analisar o quê? Tu vai analisar o quê? Em altas aventuras, num alto clima de pegação e azaração. Foi bom. Cara, Dragon Ball Evolution foi um filme bom, tá? Mas vamos começar assim. Comparado ao Dragon Ball. Exatamente. Se tu pensar em Dragon Ball Evolution como um filme fechado, tipo, a história só dentro dele, esquece que existia Dragon Ball antes. Ele foi um filme legal, tá? De se assistir. Mas... É de jeito cara... Olha, legal. Cara... Tipo, na boa, velho. Se tu for comparar com Dragon Ball de verdade, cagaram demais no filme. Olha só pro cabelo do ator. Sim. Não, olha pro Osaru. Sim. Eu acho que alguns personagens até ficaram até mais bonitos, cara. Eu acho que a Bulma ficou bonita, a Chichi ficou bonita. Mas, tipo, você olha e com o original... E você vê que tá cagado aquilo, velho. No meio do filme eu nem lembrava do que se tratava, ou devia. É tipo, cara, olha o Osaru, que bosta que ficou, era um macaco gigante, ficou parecendo um ET. Pois é, o macaco gigante virou um ET, o Goku que era criança virou um aborrecente que, se duvidar, o Goku virou um aborrecente que, se duvidar, daqui um pouco ele sai morfando no filme. Cara, eu fiquei esperando na batalha final ele tirar aquele negócio grande assim de trás do bolso de trás e dizer hora de morfar, tá ligado? Tá, foi a única hora que eu me senti tipo, isso aqui é Dragon Ball, nossa, cara. Foi aquela hora, depois o Shenlong entrou nas esferas de novo e as esferas espalhou de novo, cara. Chama o Megazord. Chama o Megazord e vai buscar Catupiry. Tá. Tá. Digimon Story Cyber Self ganha mais informações. Vai ser um novo jogo, né? Do Digimon pro PS Vita, que vai sair no Japão. Jogo pro PS Vita? Não parece, né? Tipo, duas coisas totalmente diferentes e muito estranhas de se falar na mesma frase. Jogo e PS Vita. Não, jogo mesmo. Novo. Jogo novo pro e PS papel, Vita. Cara, que estranho. Jogo novo e PS Vita são duas coisas totalmente, tipo, nossa, parece que eu até falei errado, tá ligado? Falando essas duas coisas na mesma fala. É a mesma coisa de dizer, eu vou subir pra cima. Parece meio estranho. Cara, mas sabe qual que é o problema? Jogo do Digimon, velho, não vende, cara. O anime é melhor que o de Pokémon, mas tipo, o pessoal lá, até em qualquer lugar do mundo, vai preferir Pokémon a Digimon, velho. Na verdade, jogo de Digimon vende pra caralho no Japão. Pokémon. Vende bastante no Japão, cara, só não vende no resto do mundo, que é onde eles vendem Seu Pokémon. Se eu pagou, eu tenho um aqui em casa, mas eu não preciso comprar um peso de papel pra jogar. Então, cara, é que assim, ó, tu não pode falar isso que tu falou agora, Miguel, porque não é um Tamagotchi, tá ligado? O bagulho. Quando, o jogo do Digimon é um jogo bom se tu pegar pra jogar. Ele tem história, ele tem ação, só que ele é diferente de Pokémon, ele não é um RPG que nem Pokémon, é um jogo de ação.
como a maioria dos jogos de Digimon sai pra Sony, a Sony que caga não fazendo divulgação correta sobre o jogo. Mas é um jogo bom, tá ligado? Eu pretendo baixar ainda o emulador de PSP e baixar aquele outro Digimon que saiu antes, o Redigitize, parece. Sobre PS Vita ser um peso de papel, normalmente o pessoal compra Nintendo DS ou 3DS só por causa de Pokémon também. Cara, velho. O Nintendo DS e o 3DS tem jogo. Ah, tipo qual? Tipo, tem Mario. Cara, o Nintendo DS e 3DS tem Digimon, Pokémon, Mario, tem Power Rangers, tem Need for Speed. Não, tem jogo. Eu tô falando, tem jogo GTA. Legal, só que geralmente você pega um DS ou 3DS porque você quer jogar Pokémon, cara. Ah, sim, óbvio. Você eu compra mais pelo Pokémon do que pelos outros jogos. Eu comprei o meu 3DS pra jogar Pokémon. Eu comprei outros jogos, tipo, comprei a Project X, comprei um do Mario e Star Fox, mas, tipo, eu comprei por causa de Pokémon. Só. Você falar que PS Vita tem um negócio, você não compra ele só pra jogar PS Vita. Se você tiver o PlayStation 3, você pode estar lá longe do seu PlayStation 3 e estar jogando o PlayStation 3 pelo PS Vita. Por causa do sistema que eles têm de compartilhamento. Isso foi agora, porque a Sony precisa vender o console. Tudo bem, é, isso sim, aí, tem. Isso aí foi tipo meio que um plágio que eles fizeram da Nintendo, né? Com o controle do Não, Wii U. Isso já existia primeiro para computador e foram. Foi um work, na verdade. Eles estavam tentando pegar um jogo de PC para rodar no console de PlayStation 3. Pra que fazer isso? Se o jogo. Se tem pra PC, provavelmente sim pra console, cara. Cara, não é só pra criar um novo software, tá ligado? Pra eles poderem vender, sei lá, qualquer coisa assim. Mas foi. O Pan Work não é a palavra certa pra isso, é Homebrew que fala. Enfim, sobre o jogo do Digimon que vai sair, aqui diz o seguinte. O jogador encarnará o papel de um cyberdetetive que precisará resolver um caso que envolve estranhos incidentes tanto no mundo real quanto no mundo digital. O herói perde seu corpo no cyberespaço e quando acorda ele se transforma em um data body que usa uma habilidade especial chamada Connect Jump, capaz de transitar entre o mundo real e o mundo Eden por um terminal. Esse é mais ou menos um resumo do bagulho. E o autor do roteiro desse Digimon foi o mesmo autor do roteiro do Digimon Redigitize, que eu falei que eu queria jogar. Esse jogo vai ser lançado em 2015, esse Digimon Storm. Nossa, cara, você tá fazendo... Legal, junto com o Chiquinho. Vai ser lançado ano que vem. Última notícia pra encerrar o nosso podcast. Toriko será finalizado em março. Graças a Deus. Aí. Triste notícia para os fãs. Triste notícia para os fãs de Toriko, né? Tipo, 3 anos de exibição, o anime vai terminar. Pois é. E vida curta. Enquanto pois é, ele tirou Oda ainda garante mais 10 anos. O mangá de Toriko ainda tá em produção, né? Eles cancelaram o anime. Agora, por quê? Não sei se eles vão fazer que nem fizeram com Fairy Tail e... Bleach. De repente param, esperam um pouco e voltam, talvez. Caramba. Mas, tipo, negócio com Fairy Tail. Fairy Tail foi só prioridade. Porque o anime tava muito perto do mangá. E... Porque o Mashima disse que queria fazer uma reformulação visual no anime, cara. A Bleach foi quase a mesma coisa, eles estavam muito perto do mangá também. Agora o mangá tá 30 anos na frente e o anime tá com um traço melhor, mas não mudou muita coisa. Tá, mas vai... Bleach vai voltar? Vai, mas não tem previsão não.
Depois eu falo que vai ter melhor que isso, ninguém acredita. Como é que é? Fala. É o quê? Ah, não, deixa quieto, cara. Senão o pessoal daqui a pouco vai começar a me lixar, velho. Não, fala aí, cara. Eu acho que vai ter melhor que o Beat. Ah, tudo bem, Nilson? É? Não é. Quem é que vai te linchar aqui, mano? Eu faço porque eu gosto do perfil. Aí se eu falar que é melhor que algum anime, o pessoal vai querer me matar já, velho. Não, cada um tem sua opinião, pô. Se acha melhor, é você que acha, fazer o quê? Pois é. Então, pessoal, essa semana era isso. É, falamos sobre fanwork, incluindo fanfic, fanzine, fandraw, fandub, fansing, e ainda comentamos um pouco sobre fansub e escalators, que são... que englobam as fan-traduções, né? Fora isso, ainda fizemos a nossa propaganda, que eu vou fazer de novo aqui. Se você gosta de dublagem e gostaria de fan-dublar alguma coisa, entre para o grupo Nihon Fandub. Nos procure e fale conosco. Ah, sim. Espero que o pessoal tenha gostado do podcast desta semana. E espero vocês no podcast da semana que vem, que o assunto será... Tá, então próximo assunto será terror japonês. Vocês vão cagar nas calças. Quem quiser participar do próximo podcast, deixe seu comentário no canal do YouTube, no site ou na página do Facebook. É, mas quando a gente fala que quem quiser participar é pra deixar o nome, não é brincadeira, deixa o nome. É, se você quiser participar, você vai lá e diz assim: eu quero participar. Curta, comente, compartilhe, dê o seu like, seu joinha, favorite o vídeo, mostre para os seus amigos e baixe, se você quer escutar no seu celular, baixe o arquivo MP3 que tem no site para download. Tá? O arquivo MP3 só tem no site para download. Então quem quiser baixar tem que ir até o site, na parte de Nihoncast, escolher o Nihoncast que quer ouvir e clicar no botãozinho download embaixo, tá? E não esqueça de deixar o seu nomezinho aqui embaixo, caso você queira participar do nosso podcast, ok? Pode ver. É isso aí, galera. Agora então acho que... Pra colaborar com a capa, Robocop Gay. Yakut. Eu fiquei feliz que apareceu o Yakut, mano. Eu coloquei Eba. Nokia, velho, Nokia, tijolão. É, tá, isso mesmo. Deu, chega. Vou colocar perfeito de Nokia. Tá bom então, pessoal. Era isso. Até a semana que vem com Terror Asiático. Yeah! Falou, galera. Falou, pessoal. Tchau. Tchau.